Fala rapaziada, tudo bem? Muito boa noite para vocês. Terça-feira, 31 de maio, um frio do caramba aqui em Porto Alegre. Mas nós vamos quentar essa noite com um vinhozinho bom aqui, um papo muito legal no Bebendo e Falando. Convidar todo mundo já que tá aqui conosco, a gente atrasou um pouquinho, porque o papo. O off é sempre melhor, né? O off é, é bom demais, as histórias, enfim. Mas atrasamos, começamos um pouquinho atrasados, convidar todo mundo já, uh, que tá assistindo ao vivo pra deixar um like, né? Quer mandar uma pergunta? Manda o teu super chat aí também pra gente ler aqui, né? Vai na elegância, né? Vai, vai na mãe aí. E pra galera que, enfim, que não vai poder assistir toda a entrevista, lembrando sempre, né, que depois a gente vai pro Spotify, daqui a pouquinho. Uma meia horinha depois que termina aqui o Ao Vivo no YouTube, nós vamos pro Spotify, pro Deezer. Para Apple Podcast, enfim, pede para Alexa aí para tocar o Bebendo Falando. Amanhã vai no Trânsito, vai para academia, vai no trampo, vai lavar a louça, pode nos ouvir também. Ou assistir, né? Assistir é sempre legal também, porque aí tu pega a entrevista, pega as nuances, né? As, as, as expressões, enfim. Então, né, deixa um like aí na nossa live. Quem quiser pode mandar um super chat, participar conosco. Hoje, meus amigos, tá meio escuro essa parada aí, não tá, Bruno? Aí, agora sim. Ah, só no retorno, né? Uh, hoje é, temos um convidado muito especial aqui, agradecer o Laba, né? meu parceirão que deu essa pifada aí nos bons tempos de meio campista, né? pô, quando ele me contou, cara, o cara tá treinando aqui, eu falei preciso entrevistar esse homem, porque claro, você, todo mundo sabe, né? É uma história curiosa, né? todo mundo tem curiosidade nesse assunto, mas não é esse, não é isso que a gente quer, né? a gente não quer esse lado a gente quer um outro viés, né? O, o, o olhar de quem teve dentro da parada da indústria, da indústria pornográfica, enfim. E, claro, muita curiosidade também, mas a gente quer bater um papo divertido, bem humorado, engraçado, leve sobre esses assuntos. E o Dom tem uma vida incrível também, joga pôquer, a gente vai saber tudo, né? Ex-ator, ex ex-diretor. E agora, pro player de pôquer, dá pra dizer assim? Pro player? Dá pra se dizer dá que sim. Dá dizer que sim. Então, senhoras e senhores, Dom Picone na área, seja bem-vindo, meu parceiro. Saúde. Muito, muito obrigado, saúde. Tintim. Tintim. É... Primeiro de tudo, eu que agradeço o convite. É... Sou seu fã, viu? Uma honra. Sou, Sou seu, seu fã. fã. Sou <laughs> seu fã também. Sou seu fã também. Muito, muito obrigado, o convite. Valeu o carinho. Ainda bem que tu falou que eu sou Dom Picone porque quando eu vou no estádio o pessoal começa a Sotile Sotile não não pode crer uma galera Sotile é isso Sotile uma eu galera botou no estádio eu fico puto já fico bravo <laughs> mas é enfim né um abraço pro Sotili também. Os caras meteram assim, pô, então é isso aí que o Sotigol tá fazendo agora? <risos> <risos> é isso que o Sotigol tá fazendo pra gente fazer gol. o Dom, deixa eu te perguntar. Hum. É... Primeiro de novo, obrigado. Obrigado mesmo, cara. Obrigado a você. E assim, uh... tu é... Muita gente não sabe a tua história, né? Tu é de Canoas, gaúcho, nascido em Porto Alegre. Na... Nasceu e foi... foi embora muito cedo pra Canoas, ou só nasceu aqui? Só nasci. Só nasci. Porto Alegrense, natural de Porto Alegre e mas Qual o teu bairro ali? S uh, Canoas? É. São Luís. Não, hoje eu moro... Ah, sim, sim. Hoje eu sou um pouquinho mais chique, eu moro perto do shopping já. Pode crer, <laughs> é, ali tá bom, ali tá legal. É, tá bonito, mas sou da São Luís. Da São Luís, São Luís parte de baixo, mano. Se <laughs> São criou Luís lá? Parte... Me criei lá. Histórias boas? Me... Histórias boas, infância maravilhosa. Tá com os parceiros aí ainda? É, né? Sim, não. sou de infância? Os parceiros aí, tudo. São os de infância, amigo não, ali é um horror. Ali é, ali Fiquei é. com medo. Não, e é só... Li... <laughs> eu não preciso nem completar a ligação. Ele chega, <risos> <risos> ele chega, ele chega antes do B.O., ele chega... <laughs> Ô, Dom, <laughs> uh... cara, como é que... O que, que que tu fez o colégio? Chegou, chegou aí pra faculdade? Como é que foi o teu, teu <laughs> fui, início de... Fui, fui, eu fiz colégio, fui, expul fui expulso de três colégios. Então tu era picareta, tu era eu filho era, da mãe. Eu era, eu era, eu era picaretão no colégio. Bagunceiro. Es, é, es, é, estudei nos melhores, assim, de canoas, aux, auxiliadora, Lassalle. Uhum. Um abraço pra galera aí. E, e aí, quando eu fui expulso do Lassalle, o meu tio. o meu <laughs> Por que, tio... que foi expulso? Cara, do La... Eu fui suspenso já no primeiro dia de aula, quando eu Maneiro. fui transferido do auxiliadora pro Lassalle. Eu era realmente mal mal elementozinho. Rebelde? O assim, que que rebelde. era? Rebelde. Não, rebelde. Rebelde. E meu tio que pagava. Eu era de família muito pobre. Meu tio que pagava o meu colégio. Ele era Sim. de Chapecó, Santa Catarina. Sim. Aí, quando eu fui expulso do segundo, do segundo colégio, ele disse: Não, vem cá. Vem morar em Chapecó comigo um tempo. Isso já era segundo grau, né? Aham. Uhum. Mas aparentemente não adiantou, fui expulso do terceiro marista, um colégio marista lá. Eu não sei. Ah, tinha, é. uma, tinha uma rebeldia aí, né? Tinha, tinha uma, uma inconformidade. Tinha, tinha, tinha. Eu tô fazendo. É terapia hoje. É? É, mas então, eu tô ainda Não, me conhecendo lá atrás. É isso aí, cara. É, é a terapia... Um tra... Se todo mundo fizesse terapia, a gente é. tava vivendo num mundo melhor, assim. Exato, exatamente. Aqui a galera toda tá também, todo mundo teve um incêndio para apagar e foi correndo, assim. É, é. é muito legal, é muito é legal. Inter... É importante, cara. Claro no... Sem ironia sim. mesmo, sério claro mesmo. Que né? sim, importante. claro que sim. Então a gente aprende a se conhecer lá atrás e... para viver um futuro melhor, né? Essa tua busca pela terapia... Se deu por algum motivo específico ou uma... Se deu, se deu. É, é que, assim, eu uh, eu estou muito bem casado. Estou muito bem casado, amo muito a minha mulher. Então, e por ela já, é, já, já ter feito muito tempo, né? Uhum. É, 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 e já ser uma mulher, assim, mais... Uh, por ser uma pessoa melhor que eu... Por ser mãe, eu não sou o pai, por ela ser mãe, só o fato de ser mãe já é uma pessoa melhor, já, já entende mais de amor, Todas né? as mães merecem o céu, né? Como exatamente, diz o Exatamente, exatamente. Então, uh, e eu te, eu tento tentei melhorar para ela, estou tentando melhorar, assim, vários lados que eu desconheço. Cara, Também, é, é, né? uma, é uma viagem, tem muita gente que faz outros caminhos, né? Eu vi uma entrevista agora... Do Will Smith, antes da confusão do Oscar lá, e ele estava ele tava tomando ayahuasca, né? Que também é uma. Ele estava. Eu quero, eu é? quero, eu quero. Uhum. Então, é, é, um, é um processo de, de, de regressão também, né? É, eu quero. A ayahuasca é, um, é uma, uma volta, né? Uma volta no é, tempo sim, também. Sim. Essas tuas expulsões da escola aí. Se, é, era revolta mesmo? Assim, alguma coisa na tua casa? N como é que... Não, minha casa, o ambiente era tranquilo. sempre maravilhoso. Meus pais. É, assim. É... Uh, tirando probleminhas de cotidiano eu, eu não me criei numa casa onde o pai era alcoólatra onde Sim. a mãe isso ou não, nada disso uhum. era uh, a nossa casa nós fomos criados com carinho né pobres mas todo mundo fazendo o seu melhor Sim. era mesmo alguma coisa enfim é, coisa de guri Sim. Falta... era, era vamos, fazer, vamos fazer o seguinte não tinha porra de iPhone, não sim. tinha iPad, não tinha videogame, não tinha internet. Cara, e eu tinha. E eu tinha energia de sobra. Sim. Era. era A bestira. gente viu ao longo da tua carreira. Era bestira. <laughs> eu não <podia> perder, <laughs> Não, tá tudo certo. <laughs> tá tudo certo. De, uh, e, não, sim, e, que eu... e que canalizou depois que na que carreira? E que canalizou depois na carreira? nasceu? 75, tenho 47 é, eu sou, eu sou 8,4, mas é meu, meu período escolar também foi todo é. analógico. não, então e tu sabe, cara, a energia tá na rua era besteira. expulso porque eu Mul estudava traquinagem. em colégio traquinagem, Eu estudava em colégio de freira, de padre, depois de padre de novo traquinagem, nada sim. demais sim, sim. de não nada demais. não, eu, não eu, eu até te fiz essa pergunta porque o meu caso é diferente assim, o meu caso o meu pai foi um, é uma pessoa ausente né e eu depois na terapia, cara eu era uma criança muito raivosa assim sabe muito, brigava, ia jogar bola, brigava muito, entendeu? Por isso que eu te perguntei, sabe, esse, esse tipo de coisa, assim, porque. E depois que eu fui entender, cara, que eu tinha uma revolta dentro de mim que eu nem sabia que tinha. Que eu nem sabia que tinha, sabe? Que era uma... uma eu fui um adolescente, cara, sempre tentando... Brigava, jogando bola, jogando basquete, era ridículo, sabe? era um chato. Né? E não sabia, fui saber muito tempo. Depois já adulto, já vinte e tantos anos, que eu fui pra terapia, cara era uma questão com meu pai ali e tal, mas é por isso que te perguntei, entendeu? Porque assim uh -huh. geralmente às vezes se manifesta alguma coisa na criança, no adolescente, o cara, não sabe. É, então, na verdade, nós hoje com 40 anos, né, em média, quando a gente passa por um, um, uma situação de estresse, um a gente trauma, acessa, né? a gente acessa a nossa criança. E aí se a nossa criança, ela era explosiva, ela era traquina, ela era, né? Então uh -huh. a gente vai estar acessando ela naquele momento. Então a gente tem que trabalhar isso. E faculdade chegou aí, não tinha algum, comecei tinha algum plano? a fazer, que comecei que era? a fazer publicidade, propaganda. O meu irmão do Caçula é formado, mas é, não deu. Tinha que começar a ganhar dinheiro, não tinha tempo para estudar. Não era grana. Era, tinha que ajudar a em casa e, é. e daí nesse período eu trabalhava no banco. E foi onde começou o pornô sim eu trabalhava no banco no, uh, no banco Sudameres e eles me pagaram uh, não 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 Sudameres na 7 de setembro em Porto aqui Alegre em Porto no Alegre. centro uhum. é. metrô e todo dia todo dia trens urbão trens urbão trens urbão mal vestido tinha aqui de gravatinha eu não tinha dinheiro para me vestir então era o tênis o sapato preto a calça lilás, a camisa amarela. Vendedor de Bíblia. E assim a gente vai, a gente ia. Ia para Renner, comprava em 5, 10 vezes o cartão da mãe. E assim a gente ia. ia Estou <laughs> é assim identificando, eles... a gente tem uma história parecida. E aí, e aí eles me perguntaram assim, ah a gente quer investir em ti. Tu quer ir para São Paulo? Eu tinha 18 para 19 o anos. O banco. É, tu vai fazer um curso em São Paulo. E eu, claro, todo empolgado. Quero muito seguir a carreira de bancário e tal. Só que quando eu cheguei em São Paulo, era quatro dias de curso. Uhum. No terceiro dia do curso, eu tava fazendo o filme pornô. Caralho, velho. No, no, já assim? Assim. Sem, sem aviso prévio assim. nenhum, sem nenhum tipo de negociação? Assim. Ah, cara. Conhece, tinha... como, é, como é que te abordaram? Como é que te, como é que te se aproximaram de assim? Não, as brasileirinhas tava começando. Era a segunda produção das brasileirinhas. Isso é 90. E... Seis, eu sete... sou ruim, tá? Eu sou ruim, mas sim, uhum. 95. Meio da 90... década de 90. 90 é, 94 para 95, isso. Uh, eu sou ruim com essas coisas de datas. E eu, eu, eu posso te falar uma coisa e ser um ano depois, um ano antes. Tranquilo. É só pra gente ah, situar, assim. Tá, tudo bem. E as brasileirinhas estavam fazendo a segunda produção dela, era totalmente amador. Uhum. E ela. E eles uh, tinham chamado um ator e uma atriz ou duas atrizes norte-americanas e e eu conheci uma delas eles no saguão hotel hotel e eu não falava absolutamente nada de inglês era só mas eu adorava filmes eu era cinéfilo assim eu uhum. devorava filmes e eu sabia formular frases sim se comunicava me comunicava é isso aí Resumindo, no terceiro dia e aí eles disseram: ó, ah, nós vamos fazer um filme tá, pornô daqui dois dias. Para, calma, calma, calma. Vamos... Calma, tá indo muito rápido. Tá. Tu foi pra São Paulo fazer o curso. O curso. né Tudo tava, pago. Tava hospedado num hotel. Sim. Pro curso do banco e tal. Nunca teve contato com, com produtora, Absolutamente nada. Absolutamente nada. Zero, foi Zero. uma coisa. Zero. Faltou alguém. Adorava ver filme pornô. Não, não, todo eu via mundo. Dedo dos meus 14. A parte escondida lá do, da locadora, né? Não, é, é. Não tinha é. WhatsApp, não tinha. Não, não tinha nada, nada. E eu... E 14 anos. É... Porra! Tinha que realmente. Ah, and, uh, os hormônios no, não. Não, pelo na, amor na, de Deus. Teto. Era cinco brigas. E tu por tava dia. ali no. Cinco. <laughs> briga por dia. Caralho, bicho. Não, o okay. quê? Oh, meu... meu Deus, não. A flora, né? Normal. Brigado, normal. Não tem. Não, cara, não tinha. Não tinha onde extravasar, velho. Não, não tinha tem... dinheiro. Nada. Não tinha namorado. Nada, nada, nada. Era brigar com morango de pescoço cinco vezes por dia. Não tinha o que fazer, cara. <laughs> Eles riam, né? Eles riam. Não conheciam morango de pescoço, <laughs> né? Não conheciam. Ô, Dom. Eles e riam. aí... <laughs> e aí no, aí no, no saguão ali, os caras Tava ali, chegava do curso tal, não sei o quê. Não, não chegava do curso. Eu fui conversar com eles assim, na primeira noite, pum, desci, tava conversando em inglês. E no bar eles, do hotel, assim? E eles falaram: nós somos ator e atriz de filme pornô. Não, eu e eu falei: quê? E aí conversamos e conversamos e conversamos. E eles falaram: daqui, uns, daqui dois dias vai ter o filme, se tu quiser ir. Porque. Assistir? Assistir. Ok. Só que dali Porra. dois dias iniciava o curso do banco, né? Sim. E eu... Eu não tive dúvida em não fazer o curso do banco. Porra, Fui é ver a total. gravação. Foi assistir só? Fui assistir. Uhum. Fui assistir. E aí chegou lá... É, não tinha... Veja bem. Não tinha Viagra. Uhum. Não tinha nada. Na, naquela época... Era talento eu... puro. É, eu não chamaria de talento. É vocação. Vocação. Vocação sim e é, assim como existe vocação para ser padre claro normal e um, puta que pariu imagina amanhã a igreja católica não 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 Voca, vocação pra ser padre para ser jogador de futebol para tá. talento do cara tá, normal tá, tá tá aí que merda Dom, não, relaxa, dá relaxa, tá para não Dom. dá para não tomar o vinho não fica à vontade tá, aí e aí o o que acontece, aqui. as brasileirinhas as brasileirinhas. Foi assistir. As brasileirinhas botaram um anúncio lá, né? Sim. Pra quem quisesse ser ator pornô, quem quisesse trabalhar. Enfim, fila de rapazes para tentar fazer No a dia cena. que tu foi assistir. O dia que eu fui assistir. Ah, o cara, era, era o teu destino, né? E não, e não conseguiram. Não conseguiram. E daí eles. Eles eles. Che... E eu fiquei... conversei com o dono das brasileirinhas. Sim luís Roberto Alvarenga uma grande pessoa um grande empresário e eu falei para ele mas eu consigo e daí ele falou tu volta aqui amanhã rapaz eu nunca me esqueço da frase e eu falei eu só preciso ligar para minha mãe e para o meu pai e ele tá bem toma e emprestou o telefone celular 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 era para riquíssimos. na né? Eu peguei aquilo, eu não sabia nem o que fazer. Uhum. Liguei para casa, falei com a mãe, a mãe me deu força. O meu pai, tu não vai fazer nada que tu não queira? Pai, eu entendi o que tu quer dizer. Uhum. Não, não vou fazer nada que eu não queira. Uhum. É... Puxa um pouquinho para ti o microfone. Ele... Então. Aí ele falou assim: não, eu só não quero que envergonhe a gente, eu não. Eu posso fazer o filme pornô, e ele pode, a minha mãe também. Minha mãe veio se tornar catequista depois. Engraçado, né? É curioso. Curioso, catequista Moinho do Dom Picone. <laughs> é. Aí eu falei pro Luiz: Amanhã eu tô aqui. E ele tá bem. E eu fui e desempenhei bem o papel. Tu nem voltou a Porto Alegre? Então, eu voltei demitido, né? Mas. Sim, matou é, o curso é... todo <laughs> pra fazer filme Enfim. pornô. Eu até entendo o teu gerente, né? Eu não vou ficar bravo com o teu gerente, eu entendo Enfim. ele. É, mas o. E aí ele me fez uma proposta, porque não tinha o atores. Alvarenga, o da Alvarenga. Ele me fez uma proposta e não tinha atores naquela época. Ele precisava da, dessa mão de obra. Sim. Não é que nem hoje, por exemplo. Uh, em média, assim, quantas vezes mais o teu salário no banco era o cachê? Eu tinha eu, uma cena, eu ganhava o meu salário do mês. Uma cena? Uma cena, eu ganhava o salário do mês. É, na época era 500 reais o salário, que era muito dinheiro. 500 reais. Sim, eu acho que era 1 um por 1 um o dólar, né? Era Eu não dólares. lembro, não lembro. 95, não, 6 não, era 1 um por 1. Um não, aí. não, não, não. O dólar era altíssimo nessa época. Ele, ba ele baixou. Depois? Ele baixou, eu acho, quando. É... Depois do FHC ali, que ele baixou. Ah, mas... então é um pouquinho antes, né? 94 é o Plano Real. Tá, oh, não então, é, é um não, pop. não interessa. Eu viajei, eu é. Não, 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 tudo bem. Desvirtuei. Não, interessa, interessa. Mas não, eu não sabia. Assim, eu não, eu não, eu não lembro disso uhum. daí na época. Mas era uma cena, teu salário do mês. Já Meu é, salário do mês. Já chega essa proposta de, pô. Meu salário do mês. Veja bem, hoje, não existe isso hoje, tá? Sim. Tu vai pegar hoje o, o salário de um escriturário de banco, eu não tenho ideia de quanto seja, mas digamos que seja 4 mil reais. Uhum. Isso não existe hoje. Nenhum, a nenhuma relação... pessoa nenhuma pessoa vai chegar em São Paulo hoje para fazer um filme pornô e vão dar quatro mil reais uma cena não Sim. hoje é a indústria acabou né? hoje a indústria do pornô ela é basicamente cenas rápidas onde eles colocam no Xvideos vídeos e ganham por acessos ou cada ator vai tentar fazer a sua imagem no Instagram ou seja lá onde for Uh, mas não é como naquela época. E depois, ainda que se tornou uma indústria, aí as coisas ficaram maravilhosas ainda. Né? mas o menos que aconteceu com a música, né? Somem as gravadoras, vai pro streaming, aí ganha por acesso, enfim. É, é o famoso completo no Red. É, exatamente. né? O do -Videos ali, né? Exatamente. Tem o vídeo, aí o completo numa, num premium. Exatamente. o pessoal cria a própria página ali também. E tal. Exatamente. Eu tenho, eu, tenho, eu tenho vídeos que são acessados mais de um milhão de vezes no ano. É, no X-Videos. E, e aí, tu ainda recebe... Royalties. É, royalties. Uh, então, recebia... Dos, dos teus, né? Recebia, daí agora eu abri mão dos royalties, uh, porque não é, não é algo que eu, quero, que eu quero também... Os royalties hoje não são tão altos a ponto de eu liberar a minha imagem, sabe? Quando eu era solteiro ou coisa parecida... Não compensa. Uh, não compensa. É melhor... Ti... Então, tá, tu tá Uma... tirando do ar a tua... Uh, não compensa aos pouquinhos vai saindo ah, e tal eu não sinto que isso eu tenho eu tenho por exemplo eu tenho por exemplo um projeto que eu posso levar para o Instagram que daí uhum. eu abro a minha conta eu preciso entender muitas coisas é, precisa ter estômago um pouco para lidar com o público precisa principalmente deste ramo deste ramo pessoal muito invasivo muito invasivo eu vi eu te mar... eu perguntei do teu Instagram ali né tu não é o fiv é privado tu ainda não... não além de privado eu deixo bem claro apenas para amigos sim e é a tua vida pessoal não é profissional de amigos Isso aí. Exato. então é, tanto que a gente nem marcou é, gente eu tentei eu tentei eu tentei eu tentei deixar ele aberto no início eu tenho Instagram há pouco, pouquíssimo tempo desde 2018 só uhum. E quando eu fiz, eu deixei aberto, começou a vir enxurrada, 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 mas uma semana eu fechei ele. Porque, Sim. não, realmente invasivos, Valeu assim. É, invasivos, era, é só estresse, entende? Vamos ali no, no, na, na época do curso ali, aí tu volta, demitido, obviamente, só arruma tuas coisas e, e vai embora pra São Paulo? Ou, ou como é que. Eu... Porque aí tu mudou de carreira, né? Sim, mas ainda não era uma indústria. Sim, ainda não era uma indústria. Eu fazia três cenas por mês. Digamos assim, eu fazia três cenas por mês. É, para mim, eu tava no paraíso, ganhando três vezes mais do que o banco e Sim, fazendo filme. E, e, exatamente. E coisa de, de criança, coisa de, de, de moleque. menino, de moleque, autoestima. É, cara, eu fui dar beijo na boca muito tarde. Eu era muito feinho quando era novo. Claro hoje um pouquinho de dinheiro te deixa mais bonito, né? <laughs> Mas eu era bem feinho, eu tinha muita espinha, muita acne, não tinha dinheiro para comprar remédio bom. É, coisas assim que vem na cabeça, sabe? Coisas é, que também a gente coisa, nem mano, sabe na época que mexe claro, com a tudo, que time, mexe com tudo. Mano. Os amigos do colégio tudo dando beijo na boca e eu nada, entende? Uhum. E aí coisa de menino, de repente eu tô em São Paulo fazendo filme porno que é exatamente o que tu falou no início. É, é, a, às vezes está o... Eu, eu já peguei voo com o pessoal do Inter, aliás, uhum. tempo do Tinga. Uhum. Eu sou gremista e, e virei colorado junto. Minha mãe era colorada, minha mãe colorada, Isso era é a culpa colorada. Do lado. Cara, bem no ano que eles foram para a final da Libertadores, a primeira vez contra o São Paulo... Eles trataram tão bem a minha família, na véspera da final, do jogo da final, o Tinga e o Perdigão uhum. pegaram minha família e levaram pra dentro do vestiário. Caralho, velho. No último treino, no treino a pronto, como chamava na época, Terça, como chama né? ainda. O jogo foi quarta, final. Terça-feira, pegaram é minha aí. mãe, primo, levaram para dentro do, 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 do vestiário, deram camiseta autografada, tá com o Matheus usando a camiseta hoje. É, ganhou de presente do meu primo e eles trataram tão bem que a partir dali eu comecei também a torcer para o Inter e, e, e tem muita animosidade nisso porque eu vou tanto no jogo do Grêmio como eu vou pro jogo do Inter uhum. e tanto faz para mim se o é, assim não é tanto faz eu não eu não sou doente uhum. eu vou pelo espetáculo Claro. e se o Inter está numa final eu torço pro Inter Talvez eu Cheirou seja bairrista. Uma... Talvez eu seja bairrista. Muito? Talvez eu seja muito bairrista. Mais do que eu. Eu prefiro, eu prefiro um gaúcho campeão. As claro, pessoas, meus amigos claro, não entendem. Claro, claro. Meus amigos não entendem. Mas total, uma sensação de gratidão. Uma, uma gratidão. Forma que os te então, aí o que eu ia dizer. E aí, quando eu estava no aeroporto, uhum. quando eu tava no aeroporto, que veio. O Tinga, <laughs> que veio. Eu não conhecia nenhum deles. E que veio. Eles querendo tirar uma. Eles querendo tirar uma foto comigo. <laughs> já, tinha, já tinha telefone bom. Concentração querendo, é longa, né, Lava? É, Três é. dias concentrado. O sobis. O sobes <laughs> O sobs, gente finíssima. O Alex, gente finíssima. O Alex, é meio campo, né? Sim, sim. Uh, cara, foi muito legal. Daí, a partir dali, assim. É... Isso dá um, um ânimo Porra. muito, mas eu já fazia 10 anos que tava. Sim. Mas aquilo ali é um reconhecimento. Então. Inimaginável, né, Dom? Exato. Tá Canoas aqui, Exato. se fudendo no banco, Exato. e aí, quando vê, tu vira uma Exato. celebridade, velho. Eu, eu acredito que tu vai no super, vai a algum lugar, o pessoal fica assim, tipo. Não, to... não toma umas olhadinhas, tipo assim, será toma. que é ele? Então eu sou muito ligado, assim, eu sou muito ligado. Como a minha mulher a gente tem só um ano de relacionamento, eu chego, ela não é ligada nisso. Uhum. Eu falei, ó, que ela reconheceu. <laughs> Aí ela fica, ela fica, olhando, ela fica olhando, Daqui a pouco as pessoas estão se cutucando, assim, né? Uh... É, mais ou menos isso. Mas ah. então, o que nós estávamos falando? Sim. às vezes o jogador de futebol, uhum. aos olhos do homem, uhum. ele é um ídolo. O cantor ele é um ídolo, o outro é um ídolo. E às vezes eles chegam perto de mim e eu sou um super-herói. É diferente. <risos> <risos> cara, é diferente, cara. É diferente, é diferente, é engraçado. E tem, sabe? Todo, tem todo um mistério também, né? Tem todo. Porque, tipo assim, é, é, é curioso, né? É, no, é normal. Assim. Eu acho que hoje a gente está no momento de. Uh, uh, a sociedade está, tá, ao meu ver, está melhorando, apesar de ter vários problemas ainda. A gente tem uma sociedade racista. Né? A gente tem violência, briga política, mas nós estamos nós em evolução, né, cara? Nós estamos evoluindo, assim, está melhorando, sabe? Eu acho que é um momento também de. Uh, a, desse, desse ramo de business, né? A galera já está também mais né, compreensível. Não, acho que não tem tanto preconceito hoje em dia. Chegou a sofrer algum preconceito ou não? Preconceito? foi essa não. aura do mistério mesmo, assim, de. O Laba está saindo. Passar, eu já respondo. Passar, Laba. Obrigado. Não todos. é o Jornal Nacional, fica à vontade. O nosso, é, o, o, o Laba. Legal. Obrigado. O Laba, o Laba, eu ainda quero ver ele treinando. Eu ainda quero ver ele treinando uma, um time da dupla Granal. É só querer. Um futuro técnico. É maravilhoso. Ele é, é. um perfil é. uh, sotile com He-Man. He sotile com He-Man. É, He Rafael Moura. Sou fã, sou fã. <laughs> Vou Falou, Labar. Abraço, Labar. Valeu, lá, Paulista. Beijo, beijo. Dom, em, em relação... Preconceito, chegou a rolar assim? O, o que acontece com nós, brasileiros, o que acontece com, como sociedade, tá? Uh, generalizando, né não pessoa a pessoa. Sim. Nós somos muito hipócritas. Então, o que acontece é assim. Quando eu larguei o banco, que eu fui... Eu tinha um escortezinho 85 na época, que meu tio me ajudou a comprar. Uh, uh, o que eu vejo é assim: quando eu larguei o banco, que eu falei para as pessoas e eu falava, eu estou fazendo um filme pornô. As pessoas, mas claro, tem que compreender: 94, 95. Isso, uhum. né? As pessoas olhando de lado, as pessoas virando o rosto. O alcance era outro também, né? O alcance era era, o... era só através da fita, só através do VHS, na só através do VHS. Mas então, o que muda. Quando eu compro o meu carrinho... Eu saio do meu Escortzinho 85 e compro o meu carrinho zero do ano, elétrico, com os vidrinhos elétricos, com as coisas. É, eu fiquei mais bonito para as pessoas. <laughs> é incrível, cara. Essa, Encheu de amigo. Essa hipocri... Encheu de amigo. Essa hipocrisia. É, é, significava que eu estava me dando bem uhum. na profissão que eu escolhi. Então, isso... E quando tu fala que a gente está melhorando em termos... Sim. A, a o sexo hoje ainda é um tabu muito grande para uh, povos mais muito mais frios que nós como Europa uhum. americanos canadenses como são mais evoluídos quando se fala não em sexo quando se fala em sexualidade é, referente ao, Brasi ao brasileiro uhum. é, eu, nós somos muito hipócritas ainda a gente quer entender nós somos catedráticos em entender todas as letras L G B T Q mais plus uhum. tudo isso a gente quer ser catedrático em entender uhum. e a gente não entende a nossa própria heterossexualidade consegue entender isso é muito forte a é gente profundo quer, hein a Só gente foi, foi nós, longe nós agora. não entendemos a nossa própria heterossexualidade quando você fala o fulano traiu a ciclana Apedrejam. Ninguém quer entender do porquê que houve uma traição. O casal, aquele casal, vai numa casa de swing. Uhum. Apedrejam. Ninguém uhum. quer saber do porquê que é um Entendi. Co é consensual. Entendi. Entendeu? Uhum. Agora o LGBTQ, é o LGBTQ mais fez isso é bonito. A gente, a gente quer ser catedráticos. Uhum. Em entender os outros e não entendemos as a nós mesmos. É isso que eu quero dizer. E aí dizer. tu acha que daí que sai o choque? Que, tá, que, que não, dá a colisão social? Não, não. Eu só não acho que estamos evoluindo. Eu só acho que o povo, o europeu, o americano, o canadense... É livre. Eles são muito mais evoluídos que qualquer povo latino. Uhum. Nós. Nós somos os que mais fazemos. Nós somos os que mais praticamos. Aham. Uhum menina a menina, que, a menina, que, a menina que mais condena? A menina vai na balada de segunda a segunda, ela transou com sete. Mas aí teve uma situação que ela... Ai, que horror. E não que ela esteja errada, transar com uhum. sete de segunda a segunda, tá tudo perfeito, maravilhoso, tá? Sim. A vida... A, a, a sexo é uma delícia, sexo é vida. Enquanto a gente estiver falando de vida, é maravilhoso. O ruim é falar de morte. Então, assim... Mas faça, mas não seja hipócrita. Entendi. Igual o homem. Entendi. Exatamente igual o homem. Uhum. A, gente, a gente tá condenando o que a gente faz escondido. Cara, o homem não entende... O homem não entende... Os namorados passados da atual namorada. Uhum. Coisas que o homem de Cro-Magnon, há 25 milhões de anos atrás, tipo isso, uhum. já deveria entender. O homem, às vezes não uhum. entende isso sim é, eu Tem mesmo do passado. não eu mesmo em em, em em determinadas situações também posso me ver é, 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 caindo em pegadinhas é, entende uhum. tipo de, de, digno de uma pessoa burra uhum. então essa parte da sexualidade a gente precisa ainda evoluir muito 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 pais igual os pais a mesma coisa tem em casa é, é, tem em casa um homem que transa com não sei quantas meninas uma filha que um filho que transa com uma outra filha que tem uma vida sexual superativa aí a menina a vizinha parece grávida ah que vagabunda entendi. Que, entendi. É, sabe uh -huh. Uh -huh. hipocrisia a condena hipocrisia. os outros pelo que ele faz. Acho que nós ainda estamos muito longe. Nós, brasileiros, ainda estamos muito longe de povos realmente evoluídos. Sim. E, Odon, oh deixa eu te perguntar, voltando lá pro começo, aí as coisas começam a deslanchar para ti. A, indú a indústria começa a se formar no Brasil, né? A brasileirinha vira um fenômeno. Fenômeno. Que depois vai contratar. Depois vamos chegar lá também, começa a contra contratar atrizes famosas gente fora do meio né o uh... mas mas calma voltou começou a fazer tuas três cenas por mês tal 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 tal, tal. e aí tem um momento que explode como como é que foi isso assim uh... tu tava em São tu volta já vai para São Paulo eu fiquei na ponte aérea os primeiros cinco anos eu fiquei na ponte aérea vai e volta vai e volta fazendo primeiro três cenas por mês é, o segundo ano já era uma coisa mais mais forte, assim, já né? Já dava uma média de é, 50, 60 cenas por ano, digamos. Sim. O que não é muito. Cinco cenas por, por mês, uhum. digamos assim. Uhum. Mas o começo eu fiquei na ponte aérea indo e vindo, indo e vindo. A primeira vez que eu fui, já como contratado, a primeira vez eu fui maravilhosamente de avião. Eu voltei de avião pelo banco, né? Uhum. A segunda, a segunda, a terceira e a quarta. E a quinta, eu ia de ônibus. 18 horas de ônibus. Saía daqui às 11 e chegava lá às, às quatro da tarde. Uhum. É, porque o orçamento dos filmes eram, eram baixos. A Brasileirinhas estava começando. Sim. Então é o que eu costumo dizer. Não existe glória sem perrengue. Claro. Né? E foi assim. Meu primeiro ano, até o segundo ano, foi assim. Ah, aí. O meu segundo ano, ele já... No meu segundo ano... Já ficou por lá daí, São Paulo? Não. não a pô... partir do quinto ano... Demorou ah, demorou eu fiquei... É, eu fiquei é 17 É nesse quinto anos. ano aí que começa mesmo a, a entrar uma grana melhor mesmo e tal, de não, vou ficar por aqui... Porque assim, tu tava num momento que começou a, a nascer uma cena, né um cenário, melhorou a tua vida, mas a indústria, como tu bem disseste, não tinha sido formada ainda. Mas deve ter chegado um momento que tu falou assim, cara... Tô começando a ficar rico. É nesse quinto ano aí? Não, não, não. Eu, não nesse quinto não. ano ainda tava. mas não, só tava não, melhor. Não, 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 Maiká. Ah, jamais tô começando a ficar rico nesse início de. Eu comecei a ganhar um dinheiro realmente bom quando eu comecei a atuar muito. Ah, veja bem. O pornô sempre foi na quantidade e não e não no valor do cachê. Uhum. É, até os Estados Unidos até hoje é 500 dólares a cena. Ponto final. Só que nos Estados Unidos era uma indústria é uma indústria onde você pode fazer uma cena. Se o ator for bom pode fazer duas cenas por dia. Então isso te dá 20 mil dólares por mês Sim. fazendo filme pornô. Isso é maravilhoso. Mais as feiras, né, que rolam. Mais tá. feiras. Hoje Feiros. rola muita coisa por trás. Sim. Quando eu me aposentei, há 12 anos atrás, não existia Instagram. A gente não sabia. O, o, a, a, não tinha ma... A pirataria tomou conta do Brasil. Uhum. Ponto. Brasileirinhas foi vendida. Bootman foi vendida. Sim. As maiores produtoras vendidas. Não existia uma. Não existia uma, é, uma perspectiva do mercado melhorar. E Sim. não melhorou. Não melhorou. Pulverizou, né? Pulverizou. E no Brasil é o seguinte: as pessoas hoje estão fazendo cenas é, e, e, e pagando, inclusive, é, lá adiante. Não, depois de tantos views, depois disso, depois daquilo, tu vai receber, uhum. tanto para ator quanto para atriz. Sim. É, e, o cachê, e o cachê do homem, do homem na, na, na cena é mais barato, né? Mais barato. É. No, o meu, no Brasil, não. Sim. Porque eu, eu, a partir do quinto ano, já era diretor. Né? É, nós vamos chegar lá. Deixa então. eu só te perguntar: como é, que é a, como é que era a tua preparação, velho? Pra uma cena, assim? Era ficar sem transar no dia anterior ou não tinha nada disso? assim tu, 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 como é que tu te preparava para não, não, não só o um dia anterior eu passava a, se, a quando era uma produção grande uhum. eu passava a semana toda recolhido treinando me alimentando bem é, não sim eu, eu, eu fazia isso sim quando era uma produção ah, sem balada sem álcool como no Brasil não é uma indústria nunca foi uma indústria no Brasil uhum. como é em Los Angeles Los Angeles tu mora na indústria. O Brasil não. O Brasil você vai, você fica uma semana filmando, você volta, descansa três semanas, uhum. depois vai, fica mais uma semana dez dias filmando, volta, descansa duas semanas, entende? Uhum. É, diferente dos Estados Unidos que é diário. Então, nos Estados Unidos a, a sua preparação ela, tem, ela é muito, exige muito mais do que no Brasil. Sim. Uh, o Brasil ele ficou profissional, profissional, profissional quando o divisor de águas chamado Alexandre Frota surgiu no, no, no mercado. É, é, foi o divisor de águas e não só esse divisor de águas. O Alexandre Frota ele pegou a migração de mídias. Ele, ele, quando o Alexandre Frota foi contratado, uhum. estava migrando do VHS para um tal de DVD. <laughs> a bra brasileirinhas a Brasileirinhas vendia uma média de 3 mil cópias por filme. Uh, com Alexandre. Frota, com a Alexandre Frota, ela vendeu 30 mil VHS, 30 mil DVDs com o Alexandre Frota. O acordo com o Alexandre Frota foi um apartamentinho em Moema e uma BMW, uma BMW de uns 7, 8 anos em uso. Foi o acordo que fechava mais o ou menos. Dele. que fechava mais ou menos na época 500 mil reais. É, aí o, o, Luiz, o Luiz o Luiz ele já queria vender a minha BMW e ele já queria vender o apartamento e ele é, ele é um fenômeno o dono das brasileirinhas é um fenômeno ele, ele fazia, sabe como que eram meus contratos com ele hum. na palavra e sabe como é que ele queria me prender ele fazia contrato de dois em dois anos comigo trocando o meu carro aí ele uhum. falava não garoto Deixa o carnet com a gente. Deixa o carnê com a gente. Assim eu tenho tua exclusividade no Brasil. Assim eu tenho exclusividade tua no Brasil. E. Ele. ele uh, o financeiro nunca deixou de. Nunca deixou sempre de pagar. Sempre Se, ele, ele sempre honrou. O cara é demais. Mas voltando ali na preparação da cena, uh, tu te resguardava, cuidava da tua parte física e tal. Porque a exigência, acredito que é. Porra. É... Vocês ficam o quê? Três horas numa cena? Quatro horas? No um set? Pra uma cena? Não, não. Uh, uh, ator que dava mais trabalho, sim. Podia ficar quatro horas numa cena. É, depende também do que eles queriam. Às vezes queriam. Porque o cara goza? Antes da hora? É que depois. É que... Isso aí tu tá falando de uma pessoa que vai fazer um teste. Ok. Os profissionais não passam por isso. É, só que tu tem que lembrar de uma coisa. Existe uma. Entre aspas, tropa de elite. Tá? Então, digamos que num ano, digamos que em 10 anos passem 60 performances. Eu não, gosto de, eu não gosto da palavra ator e atriz pornô, né? Uhum. Por quê? porque Porque eu, eu não sou ator e nem ela é atriz. É, é outra coisa. Tanto é que no mundo é pornstar. É tipo, é sim. isso. Pornstar, performance no máximo, assim, né? Ok. Mas não, tudo bem. Sim, não, ator bem. pornô. Normal. No Brasil é, é ator normal. pornô. Mas a. Uh... Uh, a tropa de elite ela é sete oito atores ponto final então em toda a produção toda a produção tu vai ter ali quatro desses sete oito uhum. e mais dois fazendo teste porque às vezes pode ter uma grata surpresa de um menino ir lá e ser realmente muito bom e depois vieram é, descobertas ótimas um deles o Kid Bengala né Big Sim. Mac assim Próprio Pete Garcia, que eu lembro assim, que eram pessoas que entraram no meio da tropa de elite, entre aspas, e decidiram bem. E a tropa de elite é o quê? Duas horas, uma cena, uma hora? É, hora e meia. Uma hora e meia. É, hora, o hora que é e meia. é bom para todo mundo, né? Não, para todo mundo. é menos a... custo de produção, Até de equipe, de Exatamente, e locação, exatamente. A... Hora, hora e meia, tu tirava 28 minutos de de bruto, né? Uhum. E depois editava em, em, em 15. Era é um, é um clima bom, sim. É, rola uma camaradagem, e tal. É um meio que tem muita puxação de tapete. Eu, um, vou, muito te falo... ego, eu como vou te como falar. Por eu vou te falar, por um, <laughs> exemplo. Eu, eu vou te falar. uma coisa e, e pode ser presunçoso da minha <laughs> parte isso, tá? O, no Brasil é bem complicado. É, é por isso que eu falo. Tudo, tudo, tudo nessa vida é a evolução, a melhoria do ser humano. É por ser restrito? É muito legal você trabalhar nos Estados Unidos, é muito legal você trabalhar na Europa, volto a dizer. As pessoas, existem muitas. As pessoas são inteligentes, as pessoas têm a mente mais evoluídas e cultas para conversar contigo. Sobre tudo e sobre todos os assuntos, todos os aspectos. Sim. Entende? Aqui no Brasil, pegavam uh, mão de obra muito barata. As pessoas eu ia almoçar. Você vai, ia almoçar no... Num... almoçar... Tinha 10 pessoas almoçando no mesão ali. Eu, eu não almoçava sozinho ou jantava sozinho porque eu era o diretor e eu estava pagando o elenco. Mas não dá. O pessoal conversa sobre sexo pessoal com é e eu não e eu, e eu aquilo que eu te falei é. eu, não era o meu não era meu estômago isso daí entende uhum, uhum. Uh, é mais ou menos isso mais ou menos isso eu fiz amizade com o pete garcia que é o meu melhor amigo do pornô amigo até hoje e ponto e o meu câmera é o marcelo cavalcante que foi meu câmera durante 12 anos Palmeirense roxo, uhum. que eu adoro ele. Uh, isso daí, isso daí. O que eu, o que eu posso dizer é que eu via quando eu viajava para o exterior para trabalhar com uma atriz ou duas, aí eu já estava falando inglês. Sim. Eu escutava muito elas, o lado delas, porque todas vão, ou o namorado não sabe, não sabiam o que fazia, ou tem problemas em casa. Todo é ser humano, todo mundo tem o seu problema. Só que ao invés de virar as costas, eu escutava. E aí o fato de eu escutar, eu conhecia muito mais o universo feminino. Que é algo que me seduz muito mais conhecer, porque o universo masculino eu conheço. Então uhum. me seduzia muito mais conhecer o universo feminino do que simplesmente virar as costas. Entende? Sim. Então é mais ou menos isso. Aí, aí eu escutava e eu conseguia tirar o melhor, assim, talvez, para minha vida. Ô Dom, tem um super chat aqui do José Santos. Dom, tudo bem? Você comentou que tinha beijado na boca muito tarde, falou sobre o teu, teu tempo de moleque ali. Como era a tua vida sexual antes de fazer o primeiro filme? Minha vida sexual antes de fazer o primeiro filme é, não existia. Uh... Tava russo. Eu, eu, eu tive uma, é, uma namoradinha, uma namorada, e é isso. Assim, tipo, não. Até os 18 anos eu deveria ter transado duas vezes, assim, com duas mulheres diferentes. É isso. É, e era outro tempo também, né, Dom? De, de telefone também, hoje em dia Tinder, a galera tá mais é, é. solta, né? É. Todo mundo tá em contato, naquela época não. Tinha essa, tinha que ligar pra casa é, a pessoa, eu tava. Ou eu, eu, tava conversando, eu tava conversando com o Cris antes ali, tomando um café. Ainda bem que não existia isso no nosso tempo. <laughs> Meu Deus do céu, talvez eu não, <laughs> talvez eu não tivesse aqui. O de uh, daí vai fazendo cenas, vai fazendo filmes e tal. Tu vai ganhando teu nome no cenário, né? No mercado, brasileirinhas vai ganhando corpo também. Uh, e nesse período só fez brasileirinhas. Só fazia brasileirinha, você já tinha exclusividade ou não? Ou eu... chegou a fazer outras, outros filmes? Quando já tinha eu... ido para exterior nesse, nesse primeiro momento? Não, ou não? já tinha ido para o eu... Muito cedo já? Sim, mas o que acontece? O, o Alvarenga ele vendia direitos para empresas norte-americanas. E ele só deixava eu fazer cenas para essas empresas norte-americanas. Ok. Eu tive dois anos entre o meu décimo segundo ano e o meu décimo quarto ano, mais ou menos. Eu quis voar. Aí eu falei para ele: eu vou morar nos Estados Unidos e eu vou assinar um contrato com a Butima. E daí eu assinei contrato com a Butima durante dois anos Morou e trabalhei em Los Angeles. Los Angeles. E daí eu eu trabalhei. Eu ia todos os anos duas vezes por ano eu ia para os Estados Unidos desde sempre. Uhum com o Alvarenga. E aí a partir dali, e ele me liberou numa boa, ele falou, tu vai, tu vai gostar. E eu sei que tu vai voltar, e eu, maravilha, porque daí ele tava trabalhando só com as celebridades. Nesse período já tinha começado essa, muito, muito, muito celebridades, muito celebridades. Aí eu falei para ele e começou os filmes sem preservativo no Brasil. E eu não queria fazer os filmes sem preservativo no Brasil e falei para ele eu vou voar eu vou viajar vou morar fora e vou então trabalhar para essas produções Nos Estados Unidos não é, não é, não é permitido né sem, sem preservativo não sempre foi sempre, preservativo sempre foi sem desde sim mas o controle naquela época de, exam, é, de testagem era uma coisa absurda sim. era uma, só podia ser num laboratório que era de um de uma exatriz pornô inclusive uhum. o laboratório ele era certificado e no Brasil quase nem existia o PCR né sim é, não, os brasileiros não, existiam, não exigiam PCR nas cenas. E nos Estados Unidos exige PCR. Liberaram o preservativo e não exigiam. O, o, PCR. o PCR, não, o PCR. O PCR. Só PCR. o Elisa. Mas o Elisa não te dava segurança, Sim. né? então eu falei se é para trabalhar assim e é só o que eu sabia fazer eu era muito novinho ainda 30 aninhos nem isso menos uhum. eu fui para os Estados Unidos se é para trabalhar sem preservativo eu vou trabalhar nos Estados Unidos então que lá pelo menos é garantido e foi aonde curtiu viveu bem lá maravilhosamente bem uhum. só que era muito maçante assim muitas, foi o que tu disse ali todo dia muitas cenas durante um ano inteiro assim aí depois voltei trabalhei para Butima do que era com preservativo aqui no Brasil e para eu voltar para as brasileirinhas eu falei: "Ah, OK, é sem preservativo, OK, mas eu vou produzir o meu filme, eu vou dirigir o meu filme com o meu dinheiro. Eu vou dirigir, produzir e eu vou testar com o PCR todo mundo". E aí, então eu comecei a vender o meu filme para as brasileirinhas e tinha os direitos desses mesmos filmes para vender lá fora. Sim. Aí que é onde começa a ganhar um dinheirinho digamos assim, uhum. né? Alguma Sim, coisa Começou a entrar uma, um pesado ali. Realmente, é. Voltando ali, uh, como, é que, como é que foi esse teu passo aí para se tornar diretor? Natural? Natural. Você tava com experiência? Natural. Confiança do, do, natural, do dono da Natural, demanda Brasilias. natural, não tinha... Eu, eu conhecia o trabalho de muitos diretores já a nível do mundo, eu... Tu assistia bastante em casa, assim Pesquisa mesmo? Não, aí então... não. Aí eu, aí eu assistia menino, né? Sim. Ninguém me, ninguém... Não, é que jogador de futebol não assiste futebol. Ninguém porque... me pegava, não. Jogador é... de futebol eu Adoro o dom picone. Na, na concentração, ah, não, não. na concentração. Não, não, tô o jogador de, tem um, o jogador de futebol não tem o hábito de assistir, né? O Neymar ser. agora há pouco falou isso, o Romário já falou também, o Ronaldinho Gaúcho também já falou: eu gosto de jogar, não gosto de assistir e tal. Então, a tua experiência veio de trabalhar, de ser dirigido por esses caras. De ser dirigido por eles. E aprendi com eles também a dirigir, né? Tu lembra qual foi o teu, teu, teu primeiro filme? Dom Picone. Já foi com o teu nome? Já. Esse nome, aliás, esse nome é artístico? Então, sim, nome é artístico. As pessoas confundem, né? Uhum. As pessoas confundem. Eu chego pra pessoa e falo. Uh, as pessoas, é, às vezes, ficam um, com. É, ah, o Dom, sim, eu sou o Dom. O... assim como a Anita é, é a Anita. Larissa, né? É, não é Larissa, é, o é teu, Anita. O teu, primeir... o teu nome de batismo de registro. Anderson. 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 Mas então, é... o que, que as pessoas, o que, que as pessoas confundem? Tá, mas o teu tempo de Dom Picone já passou. Não, eu sou... eu vou ser o Dom Picone até morrer. Não confunda, Dom Picone não era um personagem. Você está trabalhando isso na terapia, né? Não. Já, já, isso já tá resolvido na tua cabeça? Não, não, não. Dom Picone é o nome artístico do Anderson Medeiros. Uh -huh. Só que você não vai... Vou... Ah, vamos assistir o show do Nivaldo ou vamos assistir o show do Gustavo Lima? <laughs> é Nivaldo, eu acho, né? É, é. É Nivaldo. A gente até falou sobre isso aí eu é, acho. Mas, cara, ele vai morrer, Gustavo Lima. Quando ele parar de cantar, tomara que nunca pare... Aham. Uh -huh mas ele, ele não chega em casa na hora de dormir o Enivaldo a mãe talvez a mãe chame entendeu é, mas não eu sou o Dom Picone só que as pessoas, as pessoas confundem é, o ator da, o ator de novela ele vai fazer lá o Mezenga e o Berdinazi o Mezenga e o Berdinazi porque, é porque eu acho que foi a última novela que eu assisti o Redugado o o, o Mesenga e o Berdinazi eles são os personagens mas quem fez aquilo ali foram dois atores. E uhum. provavelmente o nome desses dois atores era, é falso. Claro. São nomes artísticos. né? Uhum. E, e é isso. E as pessoas acham que Dom Picone era um personagem. Não, Dom Picone não é um personagem. É um nome artístico. Uhum. E eu vou. É uma, uma marca. É uma marca. eu vou morrer Dom Picone. Não significa que eu vou. Ser. Ser sempre. o Dom Picone. Uhum. É, até porque a hipocrisia né Maica, a única diferença minha pra tua é a câmera. Ponto final. Uhum. A única diferença minha pra todo mundo que tá escutando e assistindo é a câmera, porque todo mundo faz. Claro. E é uma delícia. É muito bom. É ou não? Muito bom. Muito bom para ti. Eu... Eu, é a frase eu, como, eu, eu eu como eu como caroço. eu como caroço. É, muito bom é, pra ti, não. Tem que é, gostar, eu, Dom, tem que gostar é absurdo muito. Absurdo maravilhoso. Ator. É. Não tem como ser ator pornô sem gostar. Ou tem gente que, que, que tu vê que chega lá, no teu tempo de diretor. O cara chega pra, pra desempenhar lá e fala desenho. Maicá, vai ter que trazer. É, é igual ser comediante. O, eu, eu sou apaixonado por stand-up. Tu acha que o cara ele tem um show por dia de stand-up tu acha que ele tá feliz todos os dias tu acha que ele não tem problema nunca tá, não. Cara, beleza eu, eu sei que eu vários, tô, mas vários quando, comportamentos mas quando mas tu, tu entra no de... é é mas então é necessário se... gostar então, muito de sexo mas então sexo todo mundo gosta é, na minha cabeça sim. sim ok talvez tu vá perdendo a libido com o passar dos anos uhum. Mas sexo, eu acho que todo mundo é, gosta de adorar, ama, uhum. na minha cabeça. Não, acho que de, de uma maneira geral. Tu pode, é. Pode existir casais onde é, está adormecido é, por determinadas questões, mas agora gostar, uhum. todo mundo gosta, né? E, e, só que algumas pessoas têm vergonha de dizer que amam, que adoram, outras pessoas respondem assim: eu gosto com meu marido. Não, tudo bem, eu não perguntei se era com o teu marido. Assim como o marido fala eu gosto com a minha mulher, sim, não, sim, eu sim. não perguntei. A gente não está perguntando isso. Uhum. Sexo é maravilhoso, em equilíbrio. Em equilíbrio. No ambiente saudável, consensual. Passou, exatamente. Passou do equilíbrio vira doença uhum. e aí tem que ser tratado. Eu nunca achei que eu fosse, eu nunca me preocupei com isso achando, achando isso. Eu tive eu tive momentos de solteirice onde eu fui solteiro. Caramba. Fui, claro. fui solteiro. Toquei o puteiro. OK, fui solteiro, quem nunca? Fogo na Babilônia. Quem nunca? <laughs> tem pessoas que tem pessoas que são casadas desde os 16 anos. E aí com 40 se separam. E aí, querem aproveitar a solteirice. Uhum. Eu costumo dizer que eu não inverti a minha, a minha eu não inverti a minha testosterona. Sim. Ponto final. Eu não Entendi. inverti a minha testosterona. Eu, dos 16 aos 40, eu aproveitei para caralho. O, o Dom, Hoje, e... com 47 eu quero ser pai. Por quê? Primeiro, porque as pessoas melhoraram. Hoje, um homem de 47, 50 anos pode ser pai. As mulheres hoje podem ser mãe com 39, 40, 41, 42. A é... tecnologia avançou. Na, e não só a tecnologia, Gente. o comportamento. Sim. Comportamento. Ah, sim, sim, sim. O meu pai com entendi. 47, meu pai com 47, estava com o pé na cova. Aham. Uh -huh. Entendi, entendi. O, qualquer pai de 47 anos parecia que tinha 80 uh -huh. anos. Entendi. Hoje não, hoje eu com 47 estou aqui. É isso aí. Treinando. Treinando, sendo tá feliz. É, nós temos. Nós temos hoje. Nós temos hoje uh, a gente entende muito mais as coisas do que os pais da gente entendiam. Em relação oh. à alimentação, em relação a regras, disciplina uhum. e um monte de coisa, né? O dom, e dirigir? Muito difícil, mais fácil? O que, que tu achou? É, é, é complicado. Tu que fazia o casting, tu que escolhia. É. É, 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 muito, fácil, é muito fácil atuar, né? Atuar sei, é fácil. Que que não, é então. <laughs> atuar é o que eu quero dizer assim. Eu, é, eu imagino que é fácil pra ti que. É, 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 é muito fácil. É, é não tem preocupação. Você não tem preocupação. Uhum. Ah, Dom, a tua cena é às quatro da tarde. Beleza. É. Vou dormir até às três, tomar um banho, me preparar. E é isso daí. Agora, dirigir, atuar e produzir. Cara. Produzir é do tipo assim. Você tá trabalhando ali, dirigindo, o fulano chega e fala. Dom, compra o pão francês ou pão de sanduíche? Porque eu sou dono do dinheiro e eu, eu preciso dar o um aval para ele. Eu falo, a puta que te pariu, cara. Então, assim... Sim, entendi. Então, assim... É, é achar a locação. É tudo. Tudo. Tudo, tudo, tudo. tudo. Eu é. fazia tudo, da pré-produção... Tudo, tudo. Eu acho que eu nunca tive estresse na vida. Mas, sim, assim, tinha preocupações. Em comparação atual. Ah, comparação atual, você tinha preocupações. O... Depois vem esse boom no mercado, que é os filmes com celebridades, né? Uhum. Rita Cadillac, Gretchen, Alexandre Frota. Tu uhum. né? já citou o Alexandre Frota, que uhum. foi uma mudança aí. Uhum. Que, porra, sei lá, Vivi Fernandes, lembra? E foi, e foi tudo brasileirinhas, né? Tudo brasileirinhas. Brasileirinhas é um, cara, ninguém, um fenômeno, tinha, né? ninguém tinha o cacife das brasileirinhas lembra, pra bancar. Tu lembra do. O primeiro, a primeira celebridade foi o Frota mesmo? Frota, divisor de águas do pornô das tu, tu Dirigiu ele? Não. Não. É, as, eles quem dirigia eles era J, J Gaspar José Gaspar que dirigia todas as celebridades uhum. porque veja bem o Gaspar o Gaspar ele nunca foi performance ele nunca trabalhou como ator ele era artístico ele era do cinema e a, a linguagem que as brasileirinhas queria para as, as estrelas, né? Uhum. Era essa linguagem mais de cinema, uma coisa mais soft. Sim. Entende? Uhum. Mais, não tão hard, mais soft. Então, era sempre o José Gaspar que dirigia. Eu che... fazia pré-produção de elenco, fazia direção de elenco. Estava envolvido. Mas, é, mas eu nunca, nunca cheguei a dirigir nenhum filme. O... Eu nem queria. O teste é. O teste com a com homens e mulheres tal procuravam vocês muito assim tipo assim bah, quero fazer e tal não sei quê. Uhum. Como, é, como é que vocês escolhiam assim a, a mulher pela beleza né pela, e, e aí na hora da, de filmar via eu deixava bem claro ó teu teste vai ter que ser com a câmera ligada não tem como voltar sim, a partir sim. do momento que tu fizer com um cara que ele é bom vai acontecer a cena e não tem como voltar então outro vai fazer um trabalho maravilhoso para seguir outro vai fazer um trabalho ruim onde tu não vai mais ter cenas e tu vai acabar se queimando porque tu não vai ganhar dinheiro né o suficiente para dizer que só uma exposição tua ali uma exposição tua desnecessária e que naquela época sim era se queimar hoje não é uhum. naquela época sim porque as pessoas apontavam muito o dedo sim e nessa nessa entrada de celebridades aí na, na, na cena e tal você citou ali né o, o, o impacto né do Alexandre Frota tipo começou a vender muito mais mas muito mais mesmo assim e, e aí para vocês também eu acho que foi bom né? Mais exposição e tal, mais grana ou não? Mais muito cena, mais, assim? muito mais. Foi, foi realmente um, um divisor de águas. Foi realmente um divisor de águas. As brasileirinhas foram... Virou um negócio foi, milionário. Foi para o céu, milionário, milionário. Nós já estávamos... O mercado brasileiro já girava um bilhão por ano. Só o brasileiro. Nós somos... Qualquer coisa que tu vai falar no mundo, nós somos pelo menos... Estamos entre os cinco. Qualquer. Qualquer qualquer venda uhum. por nós sermos um país continental de tamanho continental nós vamos ser sempre um dos cinco melhores mercados do mundo sim e do pornô não era diferente então chegava a movimentar muito assim a, a Butman e as brasileirinhas é, chegavam a faturar é, sei lá 300 milhões ano cada e, e era muito caro fazer um filme Tirando o, o cachê, assim. Naquela época, os meus filmes, minhas, uh, os meus filmes uh, era eram uma média de 100 mil reais. O custo total? O custo de um cachê, filme. Cachê, locação, é, equipe, é, tudo, é, 100 é, mil. É, mas eu diluía porque eu fazia sempre três filmes, então, uhum. é, é, tipo, 300 mil reais fazia, mas hoje, nem perto disso. Hoje um filme tem que se fazer com 15 mil reais. É, eu é peguei isso. o tempo auro. Eu peguei o tempo áureo de, de tudo uhum. absolutamente tudo. Assim, Eu Sim. ajudei a construir a, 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 é, uma linguagem de uma indústria que estava começando. Sim. O, o 15 mil hoje em dia é uma câmera, ou às vezes só o cara ah, com a não. câmera na mão e, e não, a E a, é a, a fotógrafa, só, é isso aí. Odon, chegou a contracinar com, com gente famosa? Ah, cheguei, mas. Daí tem... põe no Google, eu não gosto pessoal, de falar. Não, não vou, não vou pedir detalhes. Assim. Não, não, ia, não, vou, não vou entrar em detalhes, mas. Uh, em não, eu... fiz. Fiz com uma, duas contratadas brasileiras, mas não gostei, porque ah? foi como aquilo. Não, que não, não, ou... não, não podia ser com a minha linguagem. Tinha que ser a linguagem de cinema. Eu, eu tinha que atuar. Aí só faltava me dar o um nome de, sei lá. É, e aí, eu fazia um papel, porque tinha que ser com cinema, uhum. porque para elas era melhor, é, porque não ficariam. Não era sexo, as pessoas não viriam como sexo. Sim, gente, Vê como sexo é sexo. Fez igual a qualquer outra menina que ganhava mil contos para fazer. Chegou a, a participar de uh, negociação? Com essa gente, mas. Um, com essa pô, liberdade. já, já. MC Catra, falecido Catra. Fiquei uma semana. Convencendo. Que, uh, ele que me procurou, né? Ele me procurou porque ele falou que se ele fizesse, eu que tinha que ser o diretor. Eu fui para o Rio, nos encontramos no apartamento do Luiz, no, no Leblon, e, e dali tentei, assim, durante a semana, acompanhei ele uma semana na casa dele, fui conhecer as ex-mulher. Uhum. foi um monte de coisa assim fui conhecer tudo a vida dele os 28 filhos tipo isso assim <laughs> ele tinha ele tinha o, ele tinha o, o empresário dele o Pigmeu gente maravilhosa uhum. e mas assim não não rolou, não rolou. Não rolou. Ele, ele, ele começou a exigir coisas que a brasile... não nem fala o financeiro, mas que é. as brasileirinhas não achavam interessante. Ah, ah, e com as celebridades mulheres lá daquela época também chegou a ser para negociar contrato? Não não, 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 não. Mas era era coisa exorbitante, né? Grana ali pesada, né? Ah, eu acredito que sim. O Frota eu sei que. O Frota eu sei. 500 mil. 500 mil que hoje valem, sei lá, 2 milhões? Não sim. sei. Uh... Mas eu imagino, mas eu não posso falar porque eu não... Sim, sim. Porque eu não tenho... Né? Odon, e por que que tu resolveu parar? Por que que tu te aposentou? Uh, eu tenho uma curiosidade. Eu tenho uma curiosidade. Uh, as pessoas que vivem até hoje do pornô, uh -huh. então estão há 30 anos no mercado, 40, roco, eu considero que Dom Picone, Kiki de Bengala, essas pessoas estão para o Brasil... Tanto quanto o Rocco Fred está para a Itália, Nátio Vidal para a Espanha. Claro que lá a exposição deles é muito maior. é Onde eles vão, eles param. Uhum. Qualquer mercado, qualquer coisa. São realmente celebridades, né? Uhum. Por não ter, inclusive, essa coisa da hipocrisia. por Simplesmente por admirar. Né? Uh, nós aqui, a pessoa não sabe nem se ela pode chegar para tirar uma selfie comigo ou se não pode. Porque, meu Deus, o que, que será que vai pensar? A, a, a gente faz um milhão de perguntas retóricas para nos entender. Sei. Mas, enfim, eu nunca fui... Um, se tu olhar a biografia do Roku na Netflix, tu vai ver pois que... Pois eu não sabia, vou, vou assistir. Tu vai, é maravilhosa. Tu vai ver que eu fui convidado para fazer uma cena no último filme dele. E não fui porque eu era casado na época, pedi permissão. <laughs> Nem fudendo. <laughs> eu, literalmente. <laughs> literalmente. E eu. Tá bem, tá bem. Concordo, concordo contigo. E, mas assim, amam, eles amam. Esse, eles amam esse mercado. Sim. Lá, lá na Califórnia, o Roku filma? O, Eu, não, filma, o Roku é Europa e... É... é, é Europa, mas é sim, Europa. sim, sim. Califórnia, ele chega lá com me, os melhores agentes, tudo pra ele, da, de atriz e tudo. Sim. Até porque ele é sócio do, do, do Bootman mesmo, né? Ah, ele é só... Ele é parceiro da, da é, produtora. É, uhum. é. Todos os diretores da, da, Evil, da Evil Angel, da Evil Empire... Uhum. É... 30% do lucro é do John Stagliano, que é o, o dono, né? uhum. e 70% para cada diretor. É, que era o mesmo acordo que eu tinha. Uma cooperativa, entre aspas. Uma cooperativa, 70. entre aspas. Só que ele, ele produzia, dirigia com o dinheiro dele, uhum. dava para o John Stagliano, que tinha a máquina da distribuição nos Estados uhum. Unidos, e o Stagliano ficava com 30% e ele com 70%. Era uhum. o mesmo acordo que eu tinha com a Bultima aqui no Brasil. Né? Uhum. E eu ainda ficava com os, os meus direitos para vender lá fora. Uh, mas, enfim, eu nunca tive esse acordo com as brasileirinhas de distribuição. Mas compensava, porque eu ganhava muito mais para produzir, né? Uhum. E, então, eu nunca. Aquilo que eu não estava falando aqui no, é, em off, ali, antes de começar, eu sempre fui um cara família. Acredite ou não, sempre fui um cara não, família. Não acredito total. Sempre fui um cara família. Então, eu. Eu, ia, eu viajava para São Paulo meio que querendo já voltar para o meu mundinho, uhum. entende? Uhum. E e para ficar 30, 40 anos como o Roku está até hoje e como muitos monstros sagrados desse mercado continuam até hoje, além da vocação, além da vocação. Você precisa ter estômago para isso, você precisa de algo mais, entende? Uhum. Isso é uma energia muito carregada que eu não gostaria de levar para mim pro resto da minha vida. E, uhum. e cara, não tem como, o rouco é casado há 20 anos com a mesma esposa. E é aquilo que eu falo, mas como? Mas como que aguenta, gente? É o que eu falo, né? Não entende a nossa própria heterossexualidade. Uhum. Ei, Tá tudo certo. Entende? Uhum. Tá tudo certo. É entre eles. E, e aí, Ele tem filho? O, então, o drama dele é o seguinte. Os filhos começaram a crescer. Sim. Tu vai ver. Tu, tu, vai, tu vai adorar. Vou assistir. Os filhos começaram a crescer. O fardo dele fica distribuído pra... Não é o fardo. Culpa. Culpa. Eu tenho dois eu enteados. Eu tenho dois enteados. Uhum. Um de 18... E um de 13. É, eu não sei se o de 13 sabe que eu sou o, o, o Dom Picone. O de 18 sabe. Né? Uhum. Uh, por trás disso, ainda tem o pai dos meninos. É, se fosse só eu e a minha mulher, eu não teria culpa nenhuma. Uhum. Porque ela me ama desse jeito. Mas eu tenho culpa. A gente sente culpa de dar uma entrevista. De uma vida que não é mais a minha, uhum. mas que eu tenho muito orgulho, eu amo, eu, eu só estou. Tua preocupação não é com o que tu Todas, fez, é como as pessoas to, vão to, enxergar. Não, não, é eles. Sim, é eles. O que, que eles podem caguei sofrer? Caguei para as pessoas, sim, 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 caguei, entendi. caguei. Entendi. Eles, uhum. eles. E é a culpa que o roco carrega, porque o que acontece? Quando o filho mais velho dele, o filho mais novo do roco, é todo carinhoso. Ficou todo carinhoso quando começou a descobrir as coisas. E o filho mais velho se retraiu. Pai, por que, que as pessoas na escola estão dizendo que tu é um herói, que tu é um ídolo, que tu é isso, que tu é aquilo, com 13, 14 anos? Pai, por que, que as professora é isso? Por que, que é isso? Por que, que é aquilo? Por que, que é aquilo outro? Pai, me mostraram isso na internet. Uhum. Então, só que nisso entra todo o carinho da mulher dele, mãe dos filhos. Né? Onde... Onde compensou muita coisa. E hoje, claro, claro que os filhos, hoje adultos, né, já vem o pai de maneira diferente. Mas vai chegar um momento que vai bater uma culpa, a mesma, a mesma culpa que eu teria se eu fosse me relacionar com uma mulher. Eu não quero me relacionar com uma atriz pornô... Eu não quero me relacionar é, com alguém que trabalhasse com sexo. Eu quero me relacionar com uma mulher, com uma mulher que tem a profissão dela, com uma mulher que. Mas aí tu foi aceito. Mas então, só que daí eu poderia carregar a culpa. E tu vai apagar isso e, então, e é deixa. Isso? Sim, eu poderia é, a carregar. A condição é. Por isso é... que eu larguei. É tirar isso do ar. Não. Não? Não, eu sou o Dom Picone. Jamais. Tu acha que sempre vai ter algum vídeo circulando? Não tem como... Sempre? Sempre. Jamais. Eu só não. Eu só não estou mais recebendo royalties, porque agora tu olha no Xvideos. Tu olha no X Vídeos agora, deve ter 100 vídeos ali. Mas quando eu tava recebendo royalties em 2021, tinha 500 vídeos, entende? É, sempre vai continuar. Nunca vai se acabar. Vou morrer o Dom Picone. Pessoas vão parar para tirar, tirar uma foto, para querer saber mais, entende? Claro. Uh, não, não me considero uma celebridade, porque ninguém, a maioria das pessoas nem sabe quem eu sou. Mas eu tenho notoriedade com o meu público. Uhum. Com aquele. As crianças de hoje, 18, 25 anos, nem, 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 nem assistem filme pornô, nem nunca vão saber. Uhum. As crianças de 20, 25 anos. Ah, os que sabem é porque os pais contaram que a. a a Vai é minha... tipo a gente vendo aqueles filmes antigos anos um 70 lá, Emanuel. Aham. Uh -huh. tipo, esses velhos transando? Aham, uh aham, -huh. uh -huh. Marlon Brando. <laughs> é, tipo, é, é tipo. Eu entendi. É... A tua intenção é. Tu parou pra construir uma família. Dá pra dizer isso? Uh, não sabia se eu ia construir uma família. E eu não constituí uma família ainda, né? Uh -huh. eu, Mas é a tua intenção. Estou morando na família dos outros. Mas sim, eu converso com a minha mulher. Ah. Uh, a minha mulher ela é referência em, em, em fotografia newborn uhum. e, e acompanhamento familiar. Ela é referência no Rio Grande do Sul. Que massa. Sou apaixonado e, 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 e muito orgulhoso dela, né? Porque eu vejo Sim. Isso. só que se eu tivesse atuando, imagina o seguinte: se eu tivesse atuando, é, eu teria muita culpa dentro de mim, tu entende? Eu já tive namoradinha atuando. E ah, quando eu ia pra São Paulo, eu ficava com culpa dentro de mim sim. em relação a isso. Isso não poderia acontecer. Sim. Uh, posso te perguntar, se não quiser, não, não Por responde. Por favor. Uh, quando tu contou pra tua, tua esposa. É a esposa? Tua, tua mulher, Minha mulher, gente, tua sim. Mulher, uh, como é que tu contou pra ela? Ela já não, sabia ou não? Não, isso todo mundo isso já sabe. Ela já sabia. Já. Deixa eu falar. Se quiser falar. Assim, assim como o com Chris, assim como Chris é meu amigo, é meu amigo de, de 20 anos. Uhum. Nós temos um outro amigo de 20 anos que é o Andrei. Uhum. O Andrei é casado com a Kátia há 15 anos. Uhum. Era um casal de amic, amicíssimos meus. E a Kátia é a irmã da minha mulher. Ah, OK. Então, tipo assim, não, a minha Entendi. A, a minha mulher já deu o primeiro beijo na minha boca sabendo uhum. da minha vida. Sim. Entende? Então, tipo. É, claro, talvez nem ela soubesse, nem eu soubesse que nós iríamos é, nos envolver tanto assim. Mas. Quando tu parou de, de atuar, de fazer filme, tu já tava jogando pôquer? Que tem essa outra faceta ainda tua, né? Aí eu tava migrando. Sim. <laughs> o pôquer o poker foi, foi a porta onde eu. Saúde, <laughs> saúde. É, saúde. Essa é, é, rinite. é, é claro. só rinite, não é nada mais. <laughs> o pôquer oh, é... o poker era. O poker era... Quando tu começou a jogar? Já tu tava atuando aí, né Tava, tava atuando, sim. Comecei a jogar em 2001, 2002. É, o boom do poker mundial foi em 2003. Uh -huh. E comecei a jogar em 2001, 2002, em Los Angeles, quando eu, eu morei lá em Los Angeles. Sim. Uh, e a partir dali foi indo devagarinho, devagarinho. E hoje é uma coisa grande na minha vida porque. É, é profissional, né? só Profissional, pô, viajo no mundo jogando. Isso. Campeonato e tal. Não, não, não. joga o campeonato. Na campeonato? Eu não, não nada. É, não, não joga o campeonato, jogo Cash Game. Cash ah, Game. Cash Game. Beleza mesa, é, as fichas assistiu. valem dinheiro é Sim. campeonato tu paga uma inscrição e as fichas valem pontos ok né? e... e a galera briga pelo pódio e a, e a galera briga pelo pódio e quem ganha o pódio ganha muito dinheiro porque são mil, dois mil três mil inscritos e aí tu multiplica pelo número de inscrição você ganha duzentas vezes mais do que você se inscreveu Sim. É, no cash game isso nunca vai acontecer eu nunca vou ganhar duzentos vezes o dinheiro que eu entro na mesa é, mas é um escritório. Você vai jogar o ano inteiro. No final você vai ver quando você ficou para frente, né? E se você ficou para trás, para de jogar. Isso, porque... isso, é coisa de, isso é coisa dos Estados Unidos mesmo, é coisa de Vegas, né? coisa da Califórnia, é, né? É, é, é. Isso é coisa americana uhum. e, é total, e tem pessoas que jogam para se divertir, né? Pessoas bem sucedidas, empresários bem sucedidos, políticos. Cara, uns querem jogar golfe, outros, uhum. outros jogam futebol, outros jogam poker. Entendeu? Então... E é tudo tem pô... investimento. Não, e tudo é, tem investimento. É o pôquer tem, o pôquer tem uma, uma adrenalina, né? Que é tem, um dinheiro, né? Tem, mas assim, vai jogar golfe. Não, vai total, se, é. se sustenta num golfe de, de, de alto nível durante um Sim. ano. Visitando campos de golfe, com jantares, <laughs> com tacos, com funcionários... É, os... pode, pode jogar pôquer, que é a mesma coisa. O Jackson aqui disse que conheci o Dom numa mesa de pôquer, só fui saber quem era bem depois. Tá bom, Jackson, você foi saber bem depois. Então a mulher deve estar do lado aí assistindo. O Jackson, será que é o advogado Jackson? É, meu o é, meu, é, meu, é, meu amigo, assim. <laughs> é o Jackson. Não sei se é o mesmo Jackson, mas é, eu acho que sim. Gente, gente boníssima se é Ô, o Jackson. Ô, Dom, uh, quando tu parou com os filmes e de dirigir os filmes, tu saiu bem de grana assim tipo tu já com a, o teu, a tua carreira na indústria pornô uh, quando tu parou ali de atuar e dirigir dava para aposentar já não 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 o poker me o aposent... o poker, assim, o poker o, me aposentou o filme te deu mas o, o filme te deixou bem de vida te deixou legal bem rico, rico? Uh, uh, não não não, não. Não porque eu era brasileiro. Não porque hum. eu era brasileiro. Não porque o dólar desceu muito quando eu comecei a vender direitos. O dólar era alto antes, depois ele foi lá para 2,20, 1,80, depois do plano Real. E não, não era é, nós aqui no. É, eu costumo dizer que nós aqui a gente não trata muito bem os ídolos, dependendo do seu mercado. Uhum. Dependendo do seu mercado. O, naquela época hoje qualquer coisa que você se destaque hoje você é o Brasil não dá o Brasil não dá Instagram verificado para para ator e atriz pornô sabia? Não sabia o Brasil não dá Instagram verificado o resto do mundo dá o resto do mundo dá o Brasil você precisa primeiro trabalhar para ver se enfim indo, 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 indo para ver se lá adiante eles te dão ou não. Mas o Brasil é bem difícil e no resto do mundo eles dão. A Sim. brasileirinhas está processando o Instagram porque ah, é? não deram para as brasileirinhas verificado. Imagina, uma marca. Sim, uma empresa. Uma empresa e, e, a, e a mais conhecida do Brasil e não deram para as O nosso Instagram é verificado do Não deram para as brasileirinhas. <laughs> Estão sendo processados. Sim estão sendo processados. Então é, é mais comp... é porque nem eu falo essa parte sexual no Brasil e talvez por culpa nossa nossa mesmo né porque o americano ele sabe ele, ele sabe que se ele fizer uma coisa vamos botar o português bagaceira e de baixo e de baixo calão uhum. na internet isso não dá resultado só traz animosidade e e nós não a gente insiste em, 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 em colocar Coisas muito, né, de baixo calão e, e talvez por isso eles eles recuaram um pouco o Instagram. E o poker já aposentou, então? O poker sim, me aposentou. Ele sim. O poker e o Mateuzinho. O Mateuzinho me, o Mateuzinho me abriu muitas portas. É, inclusive nessa coisa do poker, ele me ajudou muito, assim, na minha ele vida. É, ele é bom mesmo no poker? É, é craque mesmo? Hã? Ah? É teus amigos hein, que estão dizendo. São os amigos. Eles não <laughs> ele não, o o Cris não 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 nunca, nunca foi. Não, o Cris não, não, não conhece. Cara, que história, Dom. Tu já está escrevendo teu livro ou não? Tua autobiografia? Já está produzindo teu documentário? Culpa. Não sei. Estou <laughs> brincando. É isso que tu está trabalha trabalhando na terapia, Dom? A culpa? Uh, sim, também. Oh. Mas não, não. Uh, em relação ao livro, eu, eu não sei, cara. Talvez não, não seja a hora, talvez não. Não sei. É, não sei. Eu quero começar a trabalhar, eu quero começar a trabalhar online, uhum. no Instagram. Uh, eu quero falar sobre a sexualidade. De uma maneira boa, direcionada. Voltar para a indústria pornô, não... Jamais? Não, jamais, não. não, jamais. não. Nem, nem como produtor ou diretor? Não, mas... não, não, não. Ah, sem se, desse, se desse milhões, muito dinheiro, e eu fosse solteiro, necessit... Aham. talvez, por um breve tempo. Eu não consigo. Tem que valer muito a pena. Tem que valer muito a pena. Eu não consigo. O que eu fiz, eu fiz até os meus 35 anos... E foi até onde eu, eu tinha estômago para aquilo. Hoje eu sou outra pessoa. Tua não. carreira durou o quê? 15, 18 17. anos? 17 anos. É, Não, um pouquinho, é, 17. Dos, dos 18, 19 e aos 35, um, 36. Tem um número de, de quantas cenas? Tem um cálculo aí de quantas ah, cenas atuou? Pelé. Mil? 1200? Não, Pelé é tipo. Oh. Menos um pouco, um pouco mais, tipo, não sei, não tenho uma Não média tem, de mil tem cenas. uma média é, tem uma média de vida tem uma média de quando eu morei nos Estados Unidos Europa Sim. que era bastante durante dois anos mais ou menos isso mil cenas cara é talvez eu seja o talvez eu seja o ator que mais fiz de todos os tempos no Brasil talvez eu seja o brasileiro que mais fiz de todos cenas. os tempos é talvez eu acho que nenhum me alcance até porque nem tem mais uma indústria né foi bom valeu Uh... Tu faria tudo de novo? Faria tudo de novo. Sim, faria, com 18 anos. A minha vida foi escrita com perfeição pelos deuses. Sem contar essa história, cara. Ah, ela foi escrita essa com história... perfeição pelos deuses. Eu não mudaria uma uma vírgula Porque da tem, minha vida. Tem a tua passagem, né? Tem a tua experiência pessoal disso. E, e, na, e durante a tua carreira tem um cenário. Né, uma cena uma indústria que nasceu tem um retrato desse período né que que, que que tu assistiu de dentro sei eu, e depois tem essa outra parte ainda do, do pro Player de poker cara é uma história dá um dá um filme dá um, um livro né <laughs> obrigado obrigado, Não, obrigado. É, é verdade é, é, eu, eu assim como eu vou ver o documentário aliás eu vi aquele Acho que tu já assistiu, tem na, na Netflix, que é o After Porn Ends, aquele, né? After Porn Ends, eu assisti a primeira. Tem duas ou dois ou três né, documentários Sim. sobre... Sim. Rola muito Sim. arrependimento? Teve um pessoal falando aqui sobre alguns atores e tal que viraram evangélicos e... Ah, me arrependo. Isso tudo é muito espiritual. Isso tudo é de vai de um... pessoa pra pessoa. Eu não levo nenhum tipo de... De, de regret, é, nenhum tipo de, de arrependimento, nenhum tipo de mágoa. Eu nunca fiz nada que eu não quisesse na minha vida. Uh, tem, tem, é, é, tem pessoas, é, é que assim, você imagina, principalmente uma mulher, tá? Uhum. Principalmente uma mulher uh, uh, que não tem a vocação para aquilo. Tá. Que entrou por necessidade. Exatamente. Cara, imagina o estômago que essa mulher tem que ter para acordar para fazer um trabalho e na hora de dormir, o, o nojo que ela mesma pode sentir dela mesma. Mais o peso da sociedade, hipócrita. exa, exa... Exatamente, exatamente. E cada um tem o seu objetivo. Eu quando comecei a fazer, eu já sabia que o Dom Picone ia me abrir muitas portas, muitas portas. Eu sou amigo de todo mundo em Porto Alegre, de todo mundo que forma opinião em Porto Alegre. E eu não estou falando só de comunicadores, artistas, é, mas falo de empresários, né? Não só Porto Alegre, Novo Hamburgo, Canoas. É São Paulo, Rio de Janeiro, Brasil, Estados Unidos, Europa. Então, eu sabia aonde o Dom Picone me levaria. É, mas e, a, e as pessoas que estão lá trabalhando para ganhar, para comer no outro dia, para pagar uma conta, para fazer isso, para fazer aquilo? Uhum. Eu, eu, é pesado? É pesado. É pesado. O é after pesado. fala muito disso, né? É, é pesado. Sim, eu tô falando principalmente da primeira temporada que eu uhum, vi, uhum. entendeu? Que, que a primeira temporada era mais mulheres, inclusive. Sim. Então é pesado. Uh, e, e como qualquer e como qualquer outro mercado e como qualquer outro mercado, nem todo mundo vai ser, nem todo mundo aqui em Porto Alegre é o Ronaldinho Gaúcho. Você entende? Uhum. Nem todo mundo aqui em Porto Alegre Ronaldo Gaúcho, em mercado, é o Ronaldinho Gaúcho, como qualquer mercado, futebol. Futebol é 1%, que, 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 vai é 1 que vai fazer bilhão. Uhum. Entendeu? E aí depois nós temos ali 9% que vão viver bem pro resto da vida. E nós temos 90% se ferrando. É igual a qualquer profissão. Eu, graças a Deus, eu entrei na hora certa, eu saí na hora certa. Uh, é algo muito bem resolvido na tua cabeça. Bem tá resolvido claro. na minha cabeça. Eu, tu não vai acreditar numa coisa, talvez. E nada contra, absolutamente, cada um, cada um. Mas as pessoas, elas acham assim, né? Que o pornô está atrelado a várias coisas. Eu nunca experimentei um Beck na minha vida. As pessoas se Fala por... muito, é droga ou não? O pessoal associa, né? fala assim ah, esses caras estão cheirados estão tomando viagra não sei o que é. o tão dopado os, os galãs da Globo você acha que rola alguma coisa ou não ou tu acha que o, é o Assunção sim é. o Assunção e não o... é, mas o... é o preconceito é. né não aí que tá com nós é preconceito com eles é tipo assim são de sim, outro mundo sim entendi imagina não sim imagina é, em todo lugar a droga ela vai se apresentar para ti em vários momentos da tua vida. Vários momentos da tua vida. Eu tive medo de experimentar. Só quando eu morei em Amsterdã, eu fiquei cinco meses. Fiquei cinco meses em Amsterdã, tá? Filando. Não, então. Não, é, não, foi outra coisa. Mas assim, eu fiquei cinco <laughs> meses. Eu fiquei cinco Drogando meses. Um pouco? Uh, também não. Eu fiquei cinco okay. meses em Amsterdã. Eu fiquei cinco meses em Amsterdã. Então foi amor. De férias. Então foi uma droga. Foi uma droga pior. Foi amor. <laughs> foi a pior das drogas. Aí o que acontece? <laughs> em Amsterdã, naquela época, hoje também ainda. Tem o coffee shop só de maconha. Sim. O coffee shop só de bebida. Uhum. E o coffee shop misto. Eu ia sempre no misto. Entendeu? Eu ia ser minumisco. Eu adorava ali, cada um com a sua vibe, o cheirinho. Cara, <laughs> é isso. Mas tu entende o que eu tô te falando? É, é, eu. Eu. Sempre que se apresentava pra mim, eu dizia não. E eu acho que talvez seja por isso que eu sempre fui focado nas minhas Ou coisas. É, agora é uma curiosidade mesmo. Enfim, os, os caras tão muito Viagra lá no, na, na hora da cena mudou a ah, eu, a ele, parte eles dos não falam do, né O Viagra mudou a, a, a indústria assim, ajudou eles, eles não ajudou melhorou quem era quem era homem aranha virou super homem <risos> <risos> Quem escalava prédio, okay, o surgimento, com o surgimento do negócio começou a voar. Claro, normal também, né? Normal, normal, normal. Eu posso falar de mim. Eventualmente, quando eu produzia, dirigia e atuava, o último dia coisa de ser humano eu não aguentava mais olhar para cara das pessoas Sim. normal uma produção de não sei quantos dias você dirigindo as pessoas ah, eventualmente trabalhar eu ia lá... com gente é complicado não, eventualmente eu ia lá tomava meia boletinha meio azulzinho uhum. meu deus do céu eu podia pensar no Grenal tô ali pensando <laughs> na morte da bezerra no... que que vai fazer depois na, nem aí pão francês sanduíche sanduíche <laughs> Passa lá o negócio, dá, é. ah, legal, legal. E assim vai. Cara, e assim. É muito doido. E é, rolava muito acidente na, na, na é. assim. câmera, sofria muito, né? O, o câmera? Sempre, sempre sobrava uma coisinha ah, pra ele. Sempre mim. sobrava <laughs> um respingo pra todo mundo. É. <laughs> sempre sobrava. Que é, e quando eu fui atuar aqui de Bengala? É. Meu Deus do céu. Eu já vi o Kid Bengala pelado ao vivo. Já viu? Ele foi fazer um negócio com... Negão Clóvis. O Potter aí começou a fazer um... Ah. O Potter é um... Os caras inventam coisa. né? Fizeram um bate-papo uma vez com... e trouxeram o Kid Bengala. E aí o Kid Bengala se empolgou. E, e aí tinha uma promoção lá de não sei o que que era. É... De um motel, um patrocinou o papo, sei lá. E aí o pessoal podia olhar a bengala do Kid no palco né não era uma cena de não, não, filme. não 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 era um, um bate-papo num bar aqui um bar de sexo e aí era um bate-papo normal sim e no final tinha um lance assim ah quem quiser olhar cinco pessoas aqui vão ganhar um voucher para ir no motel e aí pode olhar aqui o, a é bengala engraçado do Kid isso. e aí tinha uma toalha ali e aí as pessoas uma pessoa uma menina falou olhou né tinha, tinha casais enfim e aí, mas quem levantou a mão foi só a mulher, no caso ali. Aí a segunda olhou. Aí a terceira, que inclusive tava com o namorado, resolveu sentir a textura do negócio. E botou Creio. a mão atrás da toalha. E aí o Kid se empolgou e deu um, deu um tapa na toalha e. To... É, acabou. Acabou o evento. Acabou... Quem, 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 quem tava ali viu a. <laughs> então. É, tá, E agora abre um parênteses, depois eu falo. É, da cena com o Kid é. Mas, é, Então, é isso daí Que eu não consigo é, Nem compactuar e Tu tom, nunca fez esse tipo de evento não, Exatamente, e nem tão pouco Tu o, é tímido o, o, na real, né? Não, não, zero timidez é. Mas o, o Dom Piccone é ator Ele é Action Começa a ação Action, acabou Acabou. Acabou. Não tem esse negócio de... Ah, vai fazer uma assinatura na boate tal, no puteiro sim. tal, na casa de swing tal. Não. Presença não, não. Não, nem isso. Sim, em locadoras. Eu fui ah, quase sim. todas as locadoras do Brasil. Sim. Quase todas as videolocadoras do Brasil e em todas. aonde uh, as brasileirinhas me mandavam. Mas é, é, e, esses lugares, tipo... Fica pelado, faz uma cena ao vivo, faz isso, uma performance, né, né, né. perguntas invasivas, sabe? Cara, é isso que eu digo, as pessoas uhum. confundem. Olha, olha só. Não, isso aí é eu que sei, essa é minha vida. Uhum. Quer perguntar da cena? Pergunta da cena. Então, assim. encontro um comediante no aeroporto e fala: conta uma piada aí. Exa <laughs> ex exatamente. Encontra o cantor, canta, canta aquele refrão. Canta <laughs> aquele refrão. No meio do aeroporto, no uh -huh, supermercado. Aham, uh -huh, uh -huh. É igual. Ah, posso pegar? Posso dar uma pegadinha? É. Não. não. Não, tá, tá louco? É. Posso pegar no teu, é. na tua? É. E aí, posso pegar no... É, exato. E as pessoas não iriam se ofender. Claro. E, e a então, cena com o Kid? Então, o Kid. Cara, <laughs> então, foi o que tu falou, tu viu, né? Aquela. aquela... Eu vi. Aquela, aquela... Demorei três dias pra voltar a dormir. Aquela jambalaia <laughs> lá. Aquela jambalaia. Cara, primeiro de tudo assim, né? Dom Picone, cara. Vou trocar de nome. Dom, Dom Minguinho, mínimo. Dom, Dedo, Dom Dedinho, Dom qualquer coisa, né? Você tá louco, negão? O que, que é isso aí, cara? E ele, ô, oh, Dom... E era eu que tava dirigindo, né? Eu tava dirigindo e atuando. Ele, ô, oh, Dom fica tranquilo, fica tranquilo, tá? Só... Ele, só que ele vai, ele vai para direita, tá? Então é. É... fica do meu lado esquerdo, que não. Só que cara, eu tava impressionado com aquela coisa, eu ficava olhando, sim. Neg... vontade de encostar, Ô, oh, negão, Dá deixa. Eu... Teleco, é de verdade, é de verdade, cara. Eu falei, que isso, velho? E ele, Dom? O que, que foi? Você está me deixando envergonhado. O Clóvis é, ele, ele é polido, Clóvis. assim. É, o Clóvis é polido. E eu. Mas, enfim, assim, só curiosidades, <laughs> né? Só curiosidades, Sim. só curiosidades. Já mas, te procuraram uh... para fazer livro, filme, alguma coisa? Já te ofereceram alguma coisa, assim, não? O quê? Livro? É, documentário. É, a Netflix, quando estava. A Netflix, quando estava nunca falaram comigo uhum. o Netflix quando estava fazendo o do Rocco ia estava faz... fazendo o Nath... estava fazendo cada país um Tava fazendo After Porn and... Uhum. É, contactaram as brasileirinhas é, querendo saber se eu se eu né o que que eu achava eu o que que eu achava se eu faria um, um documentário o tipo um filme como o do Rocco é, faria, eu faria, eu faria, fa, assim, eu faria, eu faria dependendo dos meus objetivos da vida. Claro. Primeiro eu falaria com a minha esposa, minha dona, né? É, ninguém tem esposa, ninguém tem mulher, todo, todo mundo tem dona. Eu falaria com a minha dona e veria os meus objetivos. Se eu estivesse no Instagram fazendo essa parada sobre sexualidade, que eu acho interessantíssimo, tá? Com... Com, com palavras certas, uhum. sem, sem baixo calão, com Sim. diálogos, com lives legais, eu uhum. acho maravilhoso isso, fantástico. Se eu tivesse fazendo esse tipo de trabalho, eu aceitaria, eu faria. Agora, fazer por fazer eu não sou vaidoso nesse sentido, Sim. sabe? Não, não, tu não, não hum. quer, não quer, tu não quer essa, essa nostalgia, né? não é nem nostalgia porque se tu fosse para viver disso tu estaria fazendo não, ainda. Não. é é não é nem nostalgia eu fico feliz quando as pessoas me reconhecem quero claro. tirar uma selfie, eu fico super feliz mas não é nem nostalgia é, é, não sei não sei te dizer não sei te dizer assim não faço, nunca procurei nunca eu falei para brasileirinhas assim ah olha só não sei deixa eu pensar daí eu te ligo né uhum. É, mas nunca liguei. Vou ver pra te eles. aviso. É, vou ver e te aviso, mas nunca, liguei, nunca a, liguei. A brasileira foi vendida? Foi, foi vendida. É, mas ela, ela. Aqui dentro ou ela, ou ela agora. Ela foi vendida pro. Pra, pra ela fora? foi vendida pro Sex Sites, que é de um brasileiro, uh -huh. com investimento de, de fora. De fora. Uh -huh. E mudou tudo, né? Agora. É, Netflix, então, feeds, então, pro, então o Luiz é maravilhoso. O Luiz é um gênio. O ele, Alvarenga. Vende, ele, O Avarenga. Ele vendeu sabendo que o mercado estava se acabando e eles compraram achando que o mercado ia continuar. Os caras compraram uma videolocadora. Compraram Ex um videocassete. Exatamente. Quando eles compraram, existia quase 4 mil videolocadoras no Brasil. Não existe 40, tá? No Brasil hoje não existe 40. Ah não existe 40 locadoras é bem né e o pessoal que tá fazendo filme tá fazendo cena né tá cria a própria página ali né tem gente famosa a gente a tigresa aquela né mas eu não sei eu, eu não tô por dentro ah, assim não, não, dos novos um, um, a, a tigresa é essa é a atriz é uma, é uma, é uma figura assim, mas é atriz pornô é tem a como é o nome da a gente convidou ela para vir aqui mas ela não tô não Michael não, não, a. Ah, é, tem o pessoal que tá fazendo OnlyFans, né? É, OnlyFans. Não, é. eu digo no, na cena é, O que é uma no... hipocrisia, né? Não dou, eu não dou verificado pra ator pornô nem marca pornográfica, mas deixo a pessoa ficar se masturbando no OnlyFans. No perfil fechado. No né? perfil fecha... É uma hipocrisia não. do tamanho do mundo. Tem a Pernocas, que é daqui. Que é de Porto Alegre também, mas acho que ela não mora aqui também. Não o pessoal conheço. vai ali e faz a... O pessoal virou dono do... do, do eu não conheço. Da marca. E, Deles e mesmo fazem. Faz a página fazem. no site e rentabiliza por views aí. Eu acho legal. Eu acho legal. Tudo que é forma de expressão, eu acho legal. E comunicação. Mas eu não conheço, assim. Tipo, Sim. Não, não, nunca ouvi falar. E é. esses meandros agora não, não, de nada e tal, tá fora, né? Não, eu, nada. Tô... Nada, nunca nem procurei. O Alvarenga tem... está vivo ainda? Tá... Está... Eu acho, faz muito. Eu não falo com ele fazem 10 anos, mas sim, tá. Perderam o contato? Perdemos o contato. Simplesmente perdemos o contato. Ele, eu sou fã, assim. Tem dois empresários no mundo brasileiros que eu sou fã: Luiz, Roberto Alvarenga, Mateus Matheus é, São e casualmente dois virginianos que fazem aniversário no mesmo dia. Louco, né? <laughs> Louco. Foram colocados na minha vida e eu sou grato aos dois por tudo, assim. e Mas o Matheus é meu amigo. O Dom, deixa eu te dizer, cara. Demais a tua história. Tô felizão que tu veio aqui. Muito obrigado pelo convite. Uh, e, assim, uh, acho que vai chegar um momento que tu vai ter que contar isso. Vai ter que dividir isso com as pessoas, porque é muito legal, realmente. Não, não quero ser invasivo, assim. Tô falando de uma maneira claro amistosa, uh, genérica mesmo, assim, porque tem muita curiosidade mas também tem a experiência tem isso que tu falou não é fácil tem que ter estômago não é vida fácil não não é viver de férias não né não. literalmente não, né? não não é quero te agradecer muito por ter vindo aí cara uh, feliz aço aí que a gente vai espero ter superado as expectativas tá... aí do bate-papo é isso cara tá maluco espero também que não né a gente teve todo um cuidado aqui para não foi tudo maravilhoso não ninguém quer saber, né? Dos meios, quer dizer, a gente é curioso, claro, mas assim o que a gente queria ver é, geralmente é realmente esse lado aí, né? Mais humano da coisa mesmo. No fim são pessoas que estão atrás das câmeras, que estão atuando, né? Todo, como tu disseste ali, todo mundo com seus perrengues, com suas preocupações, com a sua vida, com a sua busca, né? E fiquei feliz que tu veio aqui. Acho que tu não, tu não é um cara que não consegue, ainda não consegue muitas entrevistas, mas eu estou sentindo que eu vou te ver em vários lugares aí daqui a pouco. Tamo junto. História aí. Tamo e junto. E fiquei feliz que tu nos deu essa moral e ter vindo aí. Saúde. Saúde. Dia, que, que tudo flua bem. Amém. Gente, esse foi o nosso Bebendo Falando. A gente podia ficar aqui mais horas e horas, né? Mas agora vamos terminar esse vinho aqui, bater um papo legal. Quem não assistiu ao vivo, tá nos vendo agora, aí deixa um like aí no nosso YouTube, que nos ajuda bastante no engajamento. Galera do Spotify, um beijo, obrigado. Siga aí o nosso perfil do Bebendo e Falando nas redes sociais também, né? No, no Spotify para receber as notificações. Quinta-feira a gente está de volta com Vitor Ramil, meu ídolo, um dos maiores compositores da, do nosso estado, do nosso país todo, né? E de novo, obrigado Dom, obrigado, obrigado ao Laba que está nos ouvindo aí, que tá nos, né? nos, ajudou aí no contato com o Dom. Obrigado, Maiká, obrigado Laba, tá aí, produção, a produção. Muito obrigado. Sim, é, eu sou fã de todo o comunicador nosso aqui, nosso que eu falo, os vizinhos, né? Desde Atlântida, Pretinho Básico, é, vocês do, do bairrista. Então, sim, nos veremos mais vezes, porque sempre que eu for convidado estarei Vamo, lá. Vamos treinar lá segunda-feira. Segunda-feira estamos <laughs> juntos lá no Churrasco com o Laba e treinando. Valeu, rapaziada. Foi o Bebendo Falando dessa terça. Um beijão para todo mundo. Até mais.